Imunonutrição é um termo usado atualmente para descrever quando nós estamos utilizando componentes dietéticos para controlar a dieta. É importante deixar claro que não se trata apenas de nutrientes. Apesar de a gente estar falando de nutrição, quando a gente está falando de imunonutrição, a gente também inclui nutrientes dietéticos que não são usados pelo animal como um nutriente. Então, nós temos aí vitaminas, carboidratos, proteínas, etc., que são todos usados para o crescimento, né? São incorporados durante a digestão para o animal se desenvolver, e é isso que a gente denomina de nutriente. Mas a gente também tem componentes dietéticos que não são absorvidos, alguns deles, outros que são absorvidos, mas não são usados na construção, vamos dizer, de tecidos, de células, etc. Então, ainda denominamos essas substâncias de mononutrientes pelo fato de que estão incorporadas na dieta. E então, seja ela com uma função de construir células, seja ela com essa substância tem uma função de nutrir as células imunes ou de alguma maneira alterar o sistema imune via nutrição mesmo, ou a gente também tem substâncias que são ingeridas pela dieta, mas não tem essa função de um bloco construtivo, né, que é o nutriente, que ele serve para crescer os tecidos, etc. Essas outras substâncias, então, não são nutrientes na definição clássica, mas têm a capacidade de alterar a imunidade. Então, quando a gente for falar de imunonutrição, lembre-se que a gente não está falando apenas dos nutrientes clássicos, tá? Então, a gente está falando também de alguns componentes dietéticos que não têm função nutritiva, mas tem função de alterar a imunidade. Então, a gente consegue, através dessas substâncias nutritivas ou não, a gente consegue controlar como que a imunidade vai atuar. Controlar a imunidade tem vários benefícios, né? Tanto para a ativação dela quando a gente precisa, quanto para, vou dizer assim, acalmar a imunidade quando ela está excessiva. Então, imunonutrição basicamente é isso, é uma maneira da gente fazer um controle que é importantíssimo sobre a imunidade, que normalmente a gente faz apenas com o uso de drogas. Então, é uma maneira, vamos dizer, mais natural da gente controlar e alterar a imunidade.